segura na mão. E tudo vai bem. A viagem pra Jerusalém. Meu barco sem Cristo ao céu não irá, as águas afundará. Mas quando Jesus meu barco guiar, ao céu poderei alcançar. Meu barco é pequeno e grande de mar, Jesus segura minha mão. Ele é meu piloto e tudo vai bem na viagem pra Jerusalém. Meu barco sem Cristo ao céu não irá, as águas afundará. Mas quando Jesus o meu barco guiar, ao céu poderei alcançar. Ao céu poderei alcançar. A viagem pra Jerusalém. Amém. Se gostou desse vídeo, inscreva-se no nosso canal e deixe seu like. Por minha certeza, que vai ficar muito junto. Compartilhe. Já inscreve no nosso canal.